E aí, rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. E o vídeo de hoje é o seguinte: eu abri uma caixinha no Instagram do Aftermath, como se fosse um divã, para a galera poder abrir ali o seu coração e mandar qual foi a sua maior alegria, sua maior frustração e a sua maior aprendizagem nesses anos jogando jogos de tabuleiro. Qual foi? O que rolou dentro desses três, né, categorias que marcou você dentro dos jogos de tabuleiro? Então a galera começou a mandar as respostas. Obviamente teve gente que mandou mais de uma, mandou uma de alegria, uma de frustração e outra de aprendizagem. E as mais maneiras eu respondi lá e trouxe aqui pro YouTube. Para quê? Para dar uma resposta um pouco mais longa, porque lá tem que ser só no tempo dos stories, e para deixar isso aqui salvo também, para a galera poder assistir depois, mais com o tempo, porque no Instagram não guarda muito sono e tal. Aqui a gente deixa para a eternidade, para o pessoal curtir esse papo, que foi um papo bem bacana. Teve bastante coisa importante sobre essas três categorias, os aprendizados foram bem legais, pessoas que às vezes só achavam que importava ganhar e de repente entendeu que o mais importante era estar com os amigos ali jogando, enfim. Vou falar sobre tudo isso no vídeo de hoje. Mas antes de começar a bater o papo com vocês, eu quero falar o seguinte: existe uma maneira de você se tornar apoiador do Aftermath e ajudar a nossa criação de conteúdo. Basta você ir na descrição do vídeo, tem um link para o LivePix, para você poder ir lá, faz o seu Pix direto, na tranquilidade, não precisa botar cartão de crédito, não precisa botar nada, e você já fortalece a gente. Tem três planos lá para você poder escolher, eu já te coloco no grupo exclusivo do WhatsApp e você participa dos sorteios mensais que eu faço para quem é apoiador do canal. Então cogite aí fortalecer nossa criação de conteúdo dessa moral. E eu quero agradecer nossos patrocinadores regulares, a Alquimista dos Jogos, essa loja online irada, um conteúdo absurdo, um catálogo gigantesco, onde você vai encontrar o seu jogo com certeza, e a equipe do Duda vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. E também a Grulha 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda procurando componentes irados para imprimir e deixar o seu jogo bonito em cima da mesa. Agora tem adesivo para atacar no meeple feio e ele ficar bacana. E essa semana tem peças do jogo Café. É, aquelas pecinhas para jogar o jogo Café. Saiu lá os grãozinhos de café para você poder botar no jogo, que tá bem bacana. Na descrição do vídeo tem link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você não é por aqui, já se inscreve no canal, dá aquele joinha da confiança. Vamos falar sobre os aprendizados, as frustrações e as alegrias relacionadas aos jogos de tabuleiro. Então, da onde que saiu essa ideia? No sábado passado, além do Clube de Regatas Vasco da Gama tomar 4-0 do Criciúma dentro de casa, o que já abalou meu mental, já me deixou puto pro resto do final de semana, surge um papo num grupo de amigos, de uma galera que já jogava comigo há muito tempo, e nesse papo, um amigo nosso foi a um evento e encontrou um cidadão que a gente já conhece desde lá dos anos 90, que sempre foi um babaca com todo mundo. Foi babaca no Magic, foi babaca no Warhammer, e hoje tá sendo babaca nos jogos de tabuleiro também. E esse amigo comentou: pô, em tal lugar, foi um, tava lá, continua sendo a mesma coisa, meu irmão. Continua sendo o mesmo vacilão, o mesmo otário e tal. E isso me veio na cabeça. Porra, tem mais de 30 anos, né? Porque isso foi nos anos 90, eu tava lá com meus 20 anos. Tô com 48, então tem uns 28, então tem quase 30 anos. Isso tudo. E rolou esse papo. Do tipo, o cara passou por um monte de coisa e ainda continua sendo, né? Parece que ele não aprendeu nada. Por quê? Porque um cidadão hoje, ele, como é que ele faz a parada? Ele é meio gafanhoto, sabe qual é? Ele não continua com os amigos que jogam, por exemplo, a Fiel. Eu jogo com a Fiel, com essa formação, tem mais de 10 anos que a gente joga com a formação que a Fiel é hoje. Mas pra chegar nessa formação, a gente teve que jogar muito. E a gente foi vendo gente que era maneira pra jogar, gente que não era maneira, tá por aí, vai. Enfim, foi nesse sentido a parada. E esse cidadão, como ele já deve estar na casa dos 50, 50 e pouco, ele vai ali meio que gafanhoto. Ele pega uma galera dos 30 anos que tá afim de jogar, aí fala: não, eu conheço tudo, tem um jogo, tabuleiro e tal, joga. Aí aquela galera convive ali 6 meses, 1 ano com ele, descobre que ele é um babacão, que ele é um pela-saco, um otário, e se afasta dele. Aí ele vai pra procurar uma outra galera, tá? Nessas faixas dos 30 anos ali, que tá começando, fala que tem jogo pra cacete, que não precisa comprar nada, que é só jogar, descobre, e ele vai sempre salpicando, né? Salpicando não, saltitando, é vontade de comer salpicão, vai saltitando de lugar em lugar, assim, destruindo e afastando as pessoas. Aí me veio essa ideia: o Vasco me sacaneia no final de semana, aí rola esse papo com esses meus brother sobre um cara que não aprendeu nada nesses últimos anos,
né? E que eu, como vascaíno, nos últimos 20 anos aprendi muita coisa com relação a ser torcedor de futebol, né? A minha relação de futebol hoje é completamente diferente do que era antes. Eu sou um cara muito mais racional do que passional do que eu era, se bem que às vezes o passional também atropela. E eu fiquei me questionando, porra, será que o maluco não evoluiu? Por que o maluco não evolui? O cara não consegue ver que ele tá sempre precisando conhecer gente nova porque as pessoas vão se afastando porque ele é chato, porque ele é escroto e não consegue entender isso. Aí eu decidi abrir a caixinha. Obviamente, se você tem alguns problemas sérios na cabeça, você tem que procurar um profissional, um psicólogo, um psiquiatra para resolver. Aqui é só uma brincadeira, foi só um exercício que a gente fez para tentar fazer um resumo do que a gente aprendeu dentro do cenário de jogos de tabuleiro. Qual foram as maiores alegrias que você teve ao descobrir os jogos de tabuleiro e a maior frustração? Então um monte de gente mandou essas perguntinhas que eu vou trocar agora e ver com vocês. Que o pessoal mandou, eu já respondi algumas lá naquela faixazinha pequenininha dos stories ali para responder. E aqui a gente vai continuar batendo papo, eu vou escolher as melhores que o pessoal mandou para a gente poder conversar sobre isso. Então vamos começar. A primeira aqui foi se divertir com algo competitivo. Muitas vezes sabendo que há poucas chances de ganhar. Eu costumo dizer, falo para todo mundo que está perto de mim, que o meu lado competitivo ele morreu lá nos anos 90 com Magic the Gathering e no início dos anos 2000 com Warhammer, que eu me preocupava em montar lista, otimizar a lista e tal, para poder chegar e ter um bom desempenho. Isso aí morreu. Hoje eu vou jogar Magic, eu pego um deck na internet, boto no Magic Arena, jogo 3 partidinhas por dia e segue o baile. Então é muito bacana quando a pessoa consegue desvincular isso e consegue entender isso. Pô, eu era um cara competitivo e essa competitividade morreu porque hoje eu tô mais preocupado em jogar e me divertir com os amigos. Então é bacana você evoluir para esse patamar. Tem muita gente que não evolui nisso, quer continuar ganhando. Eu atrelo isso muito ao fato dos jogos de tabuleiro não ter um cenário competitivo, que nem o Magic the Gathering tem, ou igual outros jogos possuem também. E por que disso? Porque o Carcassonne tem um cenário competitivo muito forte, o Catan também tem, mas a grande maioria, sei lá, 90% dos jogos de tabuleiro não tem um cenário competitivo. Então você vem meio que só pela interação e pela diversão. Claro que tem gente tarja preta que quer ser campeão mundial, né, de qualquer jogo que jogue, mas isso não é a maioria. Beleza? Então a gente consegue evoluir nesse sentido também, que eu acho bem importante. O quão bom o hobby é, pelo menos para a minha saúde mental. Me sinto muito mais calmo e até criativo. Isso é importante. Depois ele bota aqui, ó, para resolver problemas no dia a dia. O cara se sente isso, né? Que é o grande brother RCS Gustavo, que mandou. Eu sinto isso também, já passei por isso também. Às vezes estou um dia numa correria de trabalho, tanto que a Fiel acontece na terça-feira, que é o dia que eu trabalho presencial, trabalho fora de casa, e às vezes eu vou para lá e esqueço a correria que foi o dia a dia, né? O que rolou durante o dia, e consigo ficar de boa lá, tranquilo, e conseguir extravasar. Tem gente que não consegue. Às vezes eu não consigo também. Eu vou pra Fiel e não conta o contão das horas pra meter o pé pra ir embora, sacou? Pra voltar pra casa pra tomar um banho e dormir, por exemplo. Mas, como a Fiel é a Fiel, a gente dá um jeito de poder estar junto com a galera. Mas acho isso importante também, quando você consegue ter esse desprendimento de usar um encontro com seus amigos pra melhorar o seu dia e usar os tabuleiros pra se tornar uma pessoa mais criativa. Eu acho que eu melhorei bastante quando eu comecei a jogar tabuleiro regularmente. Até 2012, 2011, se não me engano, 2010, 2011, eu não jogava tão regularmente. Jogava, sei lá, uma vez, duas vezes por mês. Quando a Fiel entrou no ritmo ali de toda semana jogar, as coisas ficaram um pouco melhores para mim. Eu acho, e atrelo isso aos jogos de tabuleiro. Aí agora aqui um ponto negativo que o brother Fábio levantou aqui, ó. O lado da comunidade é Alecrim Dourado. Talvez sejam poucos, mas fazem muito barulho. Isso foi levantado por outras pessoas também. Não só sobre esse lance do cara que quer cagar a regra do que é jogo bom, jogo ruim, o que você não deve jogar. Você gosta de Euro? Você gosta de Ameritrash? Sabe qual é? Essa galera que quer cagar a regra? Tirando isso, também tem aquele pessoal que acha que se sente superior por jogar determinado estilo de jogo. Ah, Euro, porra, só jogo Euro porque eu sou sinistro e tal, não sei o quê. Então isso realmente é uma parada que existe. E geralmente o pessoal que tá nessa gama tá no exemplo do brother que eu falei agora no início do vídeo.
do cara que não consegue ter um grupo fixo, que vai estar sempre pipocando de um lado para o outro, porque as pessoas não aguentam. A não ser se ele chegar a encontrar três pessoas que sejam igual a ele também, que tem esse pensamento ridículo, e aí vai ficar junto para sempre. Mas eles acabam tendo esse problema de fixar com uma galera. Aprendizado, querido Monique mandou aqui. Quer conhecer uma pessoa, joga com ela e ali ela demonstra quem ela é. Isso é uma verdade. Quando eu comecei a jogar RPG, eu comecei a ver muito como as pessoas agiam. A rapaziada da rua, os brothers do dia a dia, não tinha muito mistério, porque quando tu tava ali jogando bola, soltando pipa, fazendo as paradas, brigando de porra, pique-esconde, caralho, tu já sabia como que era a galera, tu já sabe como é que é cada um, já conhece. Mas um brother nosso da rua começou a namorar uma menina da escola dele. Ele foi pra escola técnica, saiu do bairro, né, foi pro Maracanã fazer escola técnica, começou a namorar, e uma vez ele trouxe a namorada dele pra jogar RPG com a gente. A gente tinha acabado de resolver um problema na cidade, acabou entrando num labirinto, matou monstro pra cacete, chegou no final e encontrou um tesouro. A mulher pegou o tesouro inteiro e quis brigar com todo mundo. E ela era maga, tinha um pergaminho boladão, ela meio que congelou geral, roubou o dinheiro todo e pegou. E tipo assim, foi na cara de pau mesmo, e sem conhecer ninguém que tava ali. Ela não tinha intimidade com a galera pra fazer isso zoando, brincando, não. Ela simplesmente paralisou todo mundo, foi o esquema que ela fez, não me lembro agora direito. Pegou todo o tesouro que era possível e meteu o pé. E aí geral ficou assim, caraca, meu, bizarro. Ela não deu outra. A partir dali começou a ter um monte de problema, um monte de briga entre eles por causa do lance de grana. E aí, tipo, tudo ali, adolescente ainda, indo pra fase adulta, fazendo escola técnica, era tudo dinheiro contadinho. Começou a ter vários estresses, papo bem torto, bem bizarro entre eles, e o relacionamento foi pro saco. Então essa parada de saber quem é, jogo de tabuleiro também. Tem uma galera que a gente vai descobrindo aí, tu vai filtrando, vai se afastando, vai não trocando mais ideia. Segue o baile. Alegria, aprender a amar um novo hobby depois dos 40. E de quebra conhecer gente bacana como você. A Monique, ela me compra nos posts que ela manda aqui e por comida que ela me leva na diversão offline. Mas isso é uma coisa muito importante, porque tem muita gente que acha que quando você chega na fase do high-end do adulto para virar idoso, que é o que? 40 anos, aí lá com 60 anos tu vai virar idoso e tal. Quando você entra nessa parada, passa dos 30, ah, não, 30 você tem que se focar na carreira, na profissão. Pô, tu tem que ter um tipo de entretenimento, tem que ter um tipo de hobby, pra se desafogar ali a sua correria do dia a dia. Então, às vezes, tem esse preconceito de que uma pessoa com 30, 40 anos jogando jogo de tabuleiro, a maioria das vezes, quando eu falo pra alguém, ah, eu jogo jogo de tabuleiro, ah, minha filha vai amar. Pô, não tem essa parada. Sua filha não sabe fazer nem regra de três na escola. Como é que ela vai jogar um jogo de tabuleiro? Não tem. Tem jogo de tabuleiro que ela não vai jogar. Enfim, isso é muito importante, que a Monique falou, de você descobrir novas coisas bacanas para fazer, independente da idade que você tá, ainda mais que você tá numa idade mais avançada. É a frustração da Monique também, que eu olhei, que foi muito boa. Ver fulana roubando no jogo, achando que ninguém tá vendo. Não jogo mais com ela. A dica que eu dei pra Monique foi o seguinte, como eu conversei com ela pelo privado, mandei, crie um verbo no nome dessa pessoa e sempre que rolar uma jogada meio duvidosa, executa o verbo. Por exemplo, o nome da pessoa é Maria. Ih, vou mandar uma Maria aqui, hein? Porque é assim que você vai afastar esse tipo de gente, cara. Aqui no Rio a gente descobriu gente que trocava ponto e do nada ganhava por um ponto de diferença. Ah, vou trocar ponto de vitória aqui. Aí trocava os pontos de vitória e ganhava por um ponto de diferença. Criamos logo o verbo. Parou, sumiu, tá nem jogando mais com a galera. Mas por que a gente mete esse ponto em cima? Acabou, cara. Tá vendo que tá fazendo parada errada? Zoa mesmo, aponta o dedo e incomoda. Porque aí vai parar, porque também não escutei mais relato nenhum. Tu vai botar ali, vai parar na hora. Vai parar, porque sabe que tá todo mundo de olho, não vai querer passar vergonha. Então só vai. Aí mais uma aqui que o Lucas mandou, o Lucas Espinho, grande brother Lucas Espinho, que dividiu mesa com a gente no último mês pra cacete. Aprender que diversão tá acima da competição foi a maior lição que tive. Passou aí o sabadão com a gente jogando lá no Churras Game, mano. A gente zoa quando alguém perde, mas a parada é essa, se divertir com a galera. Aí tem muita aqui, alegria, as amizades que eu fiz, as pessoas que eu conheci, acho que isso é inerente, né? Não tem como não ser esse caminho, né? De você conhecer novas pessoas, já falei isso várias vezes. Para de querer pegar aquele seu amigo de infância e transformar ele num jogador, porque ele não quer jogar junto no tabuleiro com você. Vá conhecer gente nova e vá jogar com essas pessoas. A maior alegria foi poder dividir o hobby com o maridão. Isso aqui é bacana, porque durante a pandemia, principalmente, que as pessoas ficavam dentro de casa e tal,
os casais começaram a descobrir hobby em comum. A gente tem muito aquilo, né? Pô, quero namorar alguém que goste de cinema também, que goste de futebol, que goste de jogos de tabuleiro, que goste de jogar videogame e tal. A gente fica sempre nessa busca. Eu acho que a pandemia acabou fazendo isso entre os casais. Os casais que não brigaram e se separaram, acabaram descobrindo algo que gostavam de fazer em comum. E isso é bacana. Isso é bacana, você ver um casal que divide mesa jogando junto no tabuleiro. Isso é muito bom. Frustração, o brother Alex mandou. A maioria da comunidade não conversa de jogar e conversa sobre insatisfação com a editora e sobre comprar jogos. Eu tenho reparado muito isso, não só sobre insatisfação de editora, mas com rage em geral para tudo. Não com uma editora específica, por mais que algumas apanhem mais do que as outras, mas não com editoras específicas, mas sim com hate e ela até esquecendo de jogar. Tanto que no grupo de apoiadores do Aftermath, para colocar uma foto de receber, tem que botar 5 fotos jogando. Porque o mais importante é jogar, na minha opinião e na opinião de algumas pessoas que eu conheço. Então tem que jogar. Então acho que falta isso também. Comprometimento com jogar, ao invés de comprar e ficar enchendo o saco na internet. Tem um aqui que a Julie mandou, e que é muito maneiro, que é aqui, ó. Jogar é um tempo de qualidade com os meus filhos, onde podemos conversar e nos divertir. Eu tô lendo isso aqui da Julie, mas eu também escutei isso do paizinho vírgula, que ele usava os jogos para estar num momento junto com os filhos para poder jogar também. Então, eu acho isso muito importante. Você, que gosta de jogar, você pode jogar com seus amigos durante a semana, mas pode separar um tempo também para jogar com seus filhos no final de semana. O Kaká, e aí tem jogo, meu brother Kaká, faz isso no final de semana. O Arthur e a Alice, os filhos dele, se amarram em jogar também. Aí no final de semana ele tira um tempo, passa ali 2 horas, 3 horas jogando um joguinho de tabuleiro com a família. Então faça isso aí também. O seu filho é mais novo, sua filha é mais nova, tenta ver jogos que sejam bacanas para eles. Mas use o tempo que você tem, que você durante a semana faz com seus amigos para jogar com seus filhos no final de semana também. Acho bem válido, acho bem importante. Leva para evento. Os eventos têm jogos para crianças até 12 anos e tal, para você poder jogar. Acho que é uma ótima oportunidade de você aproveitar esse tempo próximo da sua família. Para terminar, aqui, alegria. Apresentar o hobby. Então é bacana você ter aquele esquema, né, de as pessoas não conhecerem, você fala assim, pô, eu jogo jogo de tabuleiro. Aí a pessoa, caraca, existe isso ainda? E você explica que não é War, não é Banco Imobiliário, por aí vai, tal, tal, tal. E a tristeza é gente que se acha superior por ter um hobby. Isso eu conversei, já falei sobre isso, acho que lá em 2019, 2020, quando você começou a ter a expansão das lojas de jogo de tabuleiro físicas e começou a ter gente reclamando que as lojas estavam ficando cheias e barulhentas. Que é aquela galera que não tá gostando do crescimento do hobby. Que não tá gostando de chegar na festa de fim de ano e saber que o outro primo que não gosta de nada de jogo de tabuleiro sabe sobre jogo de tabuleiro também. Existe essa galera. Esse papo aqui que a querida Marina mandou pra gente faz sentido. De um pessoal que, ah não, eu conheço o jogo de tabuleiro, você não conhece, você não vai entrar no meu mundinho e tal e ficar ali cercando, enfim. Tem esse tipo de gente. A conclusão que eu chego, depois dessa conversa toda que eu tive com a galera pelo Instagram, então tendo por aqui também, que você pode mandar nos comentários aí também quais foram os aprendizados, as alegrias e tristezas e frustrações com relação aos jogos de tabuleiro, pra gente ir conversando também. Mas eu acabo vendo muito que a alegria sempre foi conhecer gente nova, ter amigos novos, ter gente diferente na sua vida durante a sua semana. Porque você entra naquela rotina das pessoas do trabalho, família, os amigos próximos que você vai ver no final de semana. Aí, de repente, você consegue inserir no meio disso novas pessoas. São as pessoas que jogam com você. Então, eu vejo como alegria da galera, na média, esse fato. A frustração, às vezes, fica meio dividido. Você se divide mesa com pessoas que não estão na mesma vibe que a sua e estão querendo estragar ali a experiência porque querem ganhar a qualquer custo. Isso acontece, né? Já me deu vontade várias vezes de levantar da mesa e parar de jogar por causa de gente assim. Só não fiz isso porque tinha outras pessoas na mesa que não mereciam isso. Então vamos ficar aqui e vamos ver o que vai dar, sacou? Mas tem um lance da galera reclamando de editora, de criador de conteúdo, o rage que tem em cima disso tudo, né? Os frustrados em relação a quererem ser criador de conteúdo e não conseguirem ser. Você tem todo esse hate em cima da parada. E o fato do consumo também. Qual é o consumo que desenfreado é jogo saindo toda semana e tem gente que não consegue simplesmente ignorar, quer comprar tudo e vai ter problemas, né?
Então acho que as frustrações têm um gap maior, um range maior de coisas que vêm frustrando a galera. E sobre o aprendizado, eu gostei muito de ver a galera que virou e falou assim, não, eu descobri que não precisava ganhar toda hora. Não precisava jogar para ser o campeão, botar direto. Rolou uma parada muito engraçada semana passada, quando eu botei os resultados da semana, eu só ganhei uma partida de Harmonies em vários jogos que eu joguei. Aí um brother mandou mensagem no Instagram, porra, até que enfim tu ganhou alguma coisa, hein? Sacou? Então tem essa parada. Então é muito bom ver a galera se desprendendo disso, entendendo que ganhar é só um 10% de toda a experiência que você está tendo ali junto com seus amigos jogando. Enfim, acho que foi bacana levantar esse ponto, trocar essa ideia com a galera, bater esse papo e a gente poder chegar aí. Não é uma conclusão, mas nesses pensamentos, né, nessas divisões que a gente fez sobre alegria, frustrações e aprendizados nos jogos de tabuleiro. Beleza? Rapaziada, vamos ficando por aqui. Muito obrigado pela companhia de vocês. Bota no comentário aí qual o papo. O que você acha disso tudo? Qual foi a maior alegria, a maior frustração, o maior aprendizado seu em relação aos jogos de tabuleiro? Vamos fazer também um cadastro aqui. Os comentários aqui ficam para sempre, né? No Sumo no Stories. Então vai mandando papo, vamos batendo aí. Lembrando que na descrição do vídeo tem um link para nossas lojas, para você poder comprar os jogos pela Amazon ou pela Alquimista dos Jogos para fortalecer a gente. O link do LivePix para você virar apoiador do canal, participar de um grupo exclusivo no WhatsApp, dos sorteios que eu faço todo mês. Beleza? Beijão, forte abraço, tamo junto. Até mais, rapaziada.